Shabbat Bereshit. Damos inicio a un nuevo ciclo. Das Parshiot das da Torah. Dando inicio a Bereshit. Desde o início, a Torá conta a criação do mundo. A criação do mundo por parte de Hashem. Na verdade, e na realidade é uma parashá, uns versículos extremamente importantes. E tem que saber como estudá-los. Em uma oportunidade, chegou alguém e me disse, Rabino, eu posso lhe trazer uma prova dos versículos de Bereshit para o Big Ben. E eu respondi para ele, olha, eu não quero que você me traga uma prova dos versículos de Bereshit para o Big Ben. Eu quero que você interprete os versículos conforme estão escritos. Não procure coisas que não estão escritas. As coisas têm que ser lidas e escritas e interpretadas conforme a gente recebeu isso em Sinai. Tinha um grande hajam, conhecido como Rav Shach, que ele nos últimos dias, ele viveu mais de 100 anos, há poucos anos atrás morreu. Ele pegava uma laranja e começava a observar a laranja. E dizia, alguém pode negar que existe um Criador aqui? Olhe essa laranja. A casca por fora, ela é mais dura para não entrar, e hermética para não entrar. Mas o suficientemente porosa para poder entrar os nutrientes. E depois você tira a casca e tem ainda uma pequena camada branca que também é coberta. E cada gomo da laranja tem suas sementes, que de cada gomo você pode ter mais árvores e mais árvores. Olha, berajá que tem uma laranja. Alguém pode dizer que não existe Criador? Não precisa fé para isso. Um sujeito que é apenas racional sabe que se existe este mundo, existe esta diversidade no mundo. E existe esta natureza, que nós chamamos de natureza. Mas atrás da natureza, teve alguém que fez a natureza. Se você pergunta para alguém, e por que assim? Não, a natureza. E por que assim a natureza? Por que assim a natureza? Mas quem fez a natureza? Tem que ter alguém, esse é Deus. Isso não precisa de fé. Isso é uma coisa que você enxerga racionalmente, com seus olhos, se você não tem nenhum interesse e nenhuma inclinação sentimental para isto. Se você procura apenas a verdade, está assim à vista. O destaque da criação do mundo é o ser humano. Chamado nos nossos livros como Nezer Abria. A coroa da criação é o ser humano. O ser humano, ele é a coroa da criação. E quando Hashem diz, quando foi criar o ser humano, a Torá nos conta em Bereshit. Vayomer Elohim, naase Adam, façamos ou faremos o homem, betzalmenu kidmutenu. Em plural, lhe falou. Com quem estava falando? Com quem estava falando? Façamos o homem. Não diz farei o homem. Dizem Hachamim, trazido lá no Rashi, no versículo, capítulo 1, versículo 26. A Torá nos quis dizer a humildade de Hashem, pois o homem, o ser humano, é muito parecido com os anjos aqui na terra. E os anjos iam ter inveja. Iam ter intriga com a criação do ser humano.
Y por eso la Torah nos dice que Hashem se aconsejó con ellos. Faremos, façamos el hombre. Y de aquí aprendemos, el Rashi dice, una lección muy grande. Mesmo que los malachim no ayudaron a Hashem a crear el hombre, y mesmo que este versículo da una brecha para un descrente decir que existía más do que un Dios, porque está escrito en plural, Hashem no dejó de escribir esta frase para nos enseñar la siguiente lección: que el mayor, el más grande, el más importante, el Big Boss, él se aconseje con personas menores, inferiores a él. Voy a leer el lenguaje. Shea Gadol Nimblach Benotel Reshut Minakatan. Derech Eretz. Conducta, a Torah nos está enseñando aquí una conducta. Y la pregunta que se faz aquí es lo siguiente. Você é um comerciante, vamos supor você é um comerciante, e eu digo para você, olha, todo comércio, todo negócio tem um risco. E o risco é assim, se você lucrar, lucra 50 reais, e se você perde, perde 5 mil. Que tipo de negócio é esse? Existe um tipo de negócio assim? Alguém ia fazer, um cara que é comerciante vai fazer um tipo de negócio assim? Claro que não. Então perguntam, perguntam, Abraham Wasserman pregunta, o Pasuk aqui está dando uma brecha para uma possibilidade de descrença. Façamos o homem em plural. E qual é o lucro que vou ter? O lucro que vou ter é que eu aprendo uma moral, uma lição moral, do que um grande, que um importante se aconselhe e consulte um menor. Qual é o lucro, qual é a perda? A perda é muito grande. Um sujeito ser descrente da Torá, descrente da unicidade de Hashem. Resposta. E nesta resposta está embutida aqui a resposta, nesta resposta embutida todo o que começamos a falar. Diz Rabbi Elchanan Wasserman, gerações em cima de gerações, desde Matan Torah, desde a entrega da torga da Torah, você, todo mundo estuda Bereshit. E todo mundo chega neste versículo e estuda e interpreta o versículo como Hachamim querem que você interprete. Façamos o homem, que daqui aprendemos que um cara importante tem que se consultar um menor. E assim a conduta que você tem que ter, nós aprendemos isto do próprio Deus. Assim a gente aprende. E todo mundo aprendeu assim e ninguém... O problema... Se você é um sujeito que não acredita na Torá, que é descrente da unicidade de Hashem, então se não fosse essa frase, você vai encontrar outra frase. Racionalmente não existe a possibilidade que o mundo se criou sozinho. Assim como você tem, e as coisas são conhecidas, se você tem um aparelho celular, você pode dizer que se ele se criou sozinho, não tem uma fábrica aqui por trás, você tem uma prateleira de supermercado arrumada, com diferentes itens. Refrigerantes de cola, refrigerantes de guaraná, refrigerantes de laranja, está tudo arrumado. Você pode vir dizer que alguém caiu sozinho tudo na prateleira? Não tem alguém que arrumou isto? Então como você? Então diz a chefe. Uma pessoa que é racional, ele atinge isto tranquilo, sem problema. O problema é que a pessoa, muitas vezes, seu raciocínio está baseado no sentimento. E o sentimento da pessoa, ele não quer aceitar. Por que não quer aceitar? Porque a Torá indica para a pessoa como ele deve se comportar, e ele não quer, a pessoa não quer, ele não quer, ele quer estar na dele,
Entonces él comienza a se disculpar y a encubrir esta conciencia racional, normal, que si existe un mundo de esta forma y si existe un ser humano, alguien crió él. Entonces comienza a inventar y decir, olha, ¿mas quién dice que es así? ¿Dónde está la prueba científica de esto? ¿Dónde está? ¿Por qué? Porque él tiene sus intereses y sus inclinaciones. Él desea de hacer A, B, C, D. Él no quiere aceptar las indicaciones de la Torá. Y por eso, su sentimiento influencia su raciocinio y él comienza a discutir. Pero una persona que usted deja ahí sozinho, usted hoy está sozinho en el mundo, esquece a los demás y comienza a pensar, como comenzamos antes, pega una laranja. ¿Por qué Dios creó que las frutas, diferentes tipos de frutas? ¿Por qué? Podía tener en una fruta solo todas las vitaminas necesarias. ¿Por qué? ¿Por qué cada fruta es una cor diferente? ¿Por qué Dios creó así? Para agradar a la persona. Para que no sea monótono para usted. Estar comiendo siempre la misma cosa. ¿Cómo he criado un ser humano? ¿Cómo he procriado hoy un ser humano? Todos los milagres que tiene en una gravidez. Y tiene que todo encajar derechito. Porque deslice en un medio ya provoca una catástrofe. Entonces nos vemos lo siguiente. Nace Adam, la Torah nos enseña una moral. Y a Torah y a Hashem fez questão de escribirlo de esta forma. Façamos o homem, faremos o homem. En plural, para enseñar una lección de moral. Ah, puede vir alguien se confundir. Bueno, si él quiere errar, que erre. Así dice Jamim. Mas veja, aquellos que tienen la tradición de la Torah, há milhares de anos já, desde Arsinai até hoje, sempre estuda a Torá da mesma forma, sem erro, sem deslize. Então, vamos fazer o seguinte, você que não está acreditando ainda 100%, então venha, se aproxime, tire todos seus mitos anteriores, tire todos seus pensamentos e venha, comece a estudar de zero. E você vai ver como a Torá encaixa com uma luva na mão. No tiene error. La Torah es absoluta. Y la Torah nos quis enseñar aquí, en este, façamos o homem, una lição de moral. Hashem, Dios precisa consultar a los malachim si hacer o homem o no, si criar o homem o no. Sí, para te enseñar. Você es un big boss, você es dono de casa, você es chefe de familia, también se aconselha con los otros. Mesmo que são inferiores a você. Também ensina uma lição. Mas tudo isso é para te ensinar o quê? Que você, na hora, quando começa a estudar Bereshit, de novo, agora começamos de novo Bereshit, saiba que atrás de todas as descobertas que tem dentro do mundo, existe alguém. Esse alguém é Deus. Tudo que os cientistas falam, natureza, a natureza, a natureza, a natureza. Mas você pergunta, e por que a natureza é assim? A resposta é única, porque tem um Deus atrás, e ele quis assim. E não são as coisas que se criaram sozinhas, e aconteceram sozinhas. Nasce Adam Betzalmeno Kidmoteno. A coroa da criação é o ser humano. Y como dice el Rabbeinu Baha y en Bejuat al-Baot, Rabbeinu Baha dice en Jot al-Baot, la persona analizando su cuerpo, su físico, él puede ver a Dios, puede encontrar a Dios. A forma del ser humano, a diferencia de la forma de una mujer para un hombre. ¿Por qué a su perna es más larga encima y más fina embaixo? ¿Por qué los ojos están donde están? ¿Por qué os... analice. Y va a ver que todo milagre. Hashem creó un hombre con dedos. Imagina si no tuviese los dedos. Si fuese mano fechada. ¿Cómo se abotoaría un botón? Y así por diante. Entonces, nos vamos a prolongar. Nos queremos única cosa. La Torá es la verdad absoluta de todo. Y nos, o que nos, fe que existe un Criador, no precisa tener fe. Eso usted enxerga sozinho.
A fé começa a acontecer sobre coisas que você não consegue enxergar. Que existe Olam Abba, que existe o mundo vindouro, que existe recompensa para os tzadikim, que existe Tehillat HaMetim, isso sim é fé. Mas que o mundo foi criado por alguém, e esse alguém é Deus, que tem uma força maior, isso não precisa. Naaseh Adam, Betzalmenu Kidmutenu. Shabbat Shalom.